Camarada, seja bem-vindo a mais um vídeo. E desta vez, pessoal, hoje estamos aqui a jogar este jogo que é de cartas e vou mostrar a minha equipa. Esta aqui é a minha equipa, como podem ver. Tenho o Ronaldo, Mbappé, Messi, Icardi, Ben Arfa, Gomes, Matis, Kovacic, Penner, Dembélé, Di Maria, Kené, Sergi, Sanchez, Singali, Quip, Anderson, Amad, De Gard, Chester, Bain, Hian, Bonucci, Aquar, Pep, Burja, Valero. Agora vou mostrar aqui as minhas cartas. My cards. Olha aqui. Insigne. Petit. Benatia. Pep, Matuidi, Xerxes, Fabregas, Bruno Fernandes, Mandana, Forberg, Politano, Grácia, Fabia Tanqui, Sergi, Enchid, Mignolet, Guassi, Obener, Bumbunson, Karios, Mvila, Sergilian, De Marco, Eder, Cork, Campanha, Erneblon, Panchego, Pulisic, Benedetto, Ramirez, Mier, Tielemans, Alarios, Rafa, Tsiguan, Kov, Debuchy, Koke, Luiz Abariano, Alexandre, Trini, Schürrle, Gutjeld, Cabela, Glábio Ramos, Tantarossano, Arias, Alves, Temberg, Elneny, Paulinho, Sakai, Juno, Josivic, Mina, Conchier, David Soria, Palma, Felo, Pareja, Start, Tonet, Starks,
Mano, Gracia Arix Gagarint Nabuta Nubele este Palácio. Este aqui estão todos, eu não vou ler todos, mas eu vou mostrar. Eu vou dizer alguns que eu conheço, coisa de ao campus. Este aqui, o já, espera aí. Diego Tarbelli é do Brasil, cara. É do Brasil. Gonçalves. Vamos já ver aqui. Souza. Souza. Comentem aqui nos comentários se conhecem alguns destes aqui. Não. Nalbo, aí também é Yuri Ribeiro, acho que já conheci. Este aqui é um Nalbo, que também é do Brasil. Vou ver se aqui conhece. Nicolás Santos, do Clash Santos. Peraí, mas primeiro vamos ao início para ver os jogadores do Brasil. E de Portugal, Pepe. E também que é dos 20. Também é de França, porque eu também gosto de França. Matuidi. Olha, está aqui o Petit. O Petit. Betânia. Pepe. Matuidi. Bruno Fernandes! Vamos ver aqui. E também da Argentina. Benedetto! Olha que tam. Eu acho que. Agário! Olha, Agário! Rafa! Debuchy! Isto é que é o Debuchy! Luís Adriano Alexandrini aqui do Sporting Joelts Cabela Cláudio Ramos Transfer não, Arias Eleni, Paulinho, eu conheci estes aqui, sei que não conheço. Olha, Paulinho, Rodi, é de França. Oh, bem bom, é bom. Mais jogadores. O Arau. O Arau. Também é bom. Coisa aqui nos comentários que conhecem o Arau. Ele é bom a quase tudo. Mas é assim. Também é bom. 77. O quê?
tão longe. Longe. Oh, Campos! Deixa eu ver como é que eu é. Bugi, Morales, Ruiz, Diego Tardelli, Amandes, mais alguns, Diakiabi, Gonçalves. Deixa-me abrir aqui os mais. Salabir, Souza, Sissoko, Hugo Santos. Gorfi, Nescano, Ivan Cavaleiro, Juman, Paulo, Otávio, e aqui vem os melhores jogadores. Vamos já ver aqui alguns. Charles, Avales, Cumbé, Metari, João Félix. Olha, João Félix. Estes aqui são os meus jogadores do mundo que eu gosto. E agora vamos lá receber algumas cartas. Vamos lá. Este aqui é quem? Velo, não. Não quero saber do Velo. Vamos já mais outra carta. Vamos chamar mais. Vamos lá, calhar algum Portugal de França. Ah, ainda tenho este também. Vamos lá, vamos lá. E para fogo. Vamos lá, Portugal. Escreve-me um like, ativem o sininho. Vocês têm de escolher a meta, pá. A meta já não está quase a cair. A meta não. Alguns vídeos já não têm meta porque quase não estão a deixar o vosso mega like. Inscrevem-se no canal. Vamos lá, pessoal. Ai, da Itália! Não. Ah, tinha esquecido deste aqui. Vamos lá. Tu consegues. Brasil! Mariano. Ganhei o Mariano. Vamos lá. Portugal. Cláudio Ramos é esse poeta. Vamos lá. Escreve. Portugal. Fábio Fogo. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Para aí. França. Vamos lá. Tá, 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 tá,
Vamos lá, isto aqui é a última, pessoal. Vamos lá para a próxima. Agora, só mais esta. Fogo! Pessoal, isto aqui já está meio a irritar. Só mais esta. E vamos. Eu desisto, pessoal. Vamos jogar, pessoal. Isto aqui é muito barato. Barato, barato, barato e barato. É muito barato tudo. Os rastros têm de ser muito baratos. Olha lá para isto. Isto aqui é tudo caro. Isto aqui é caro. Isto é caro. Isto tem que ser caro, pá. Vamos lá. Vamos lá. Eu vou escolher. Deixa-me ver aqui. Vou escolher o João Félix. Aqui, para a frente. Vamos lá ver aqui mais. João Félix. Nesta o Pepe. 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 Escolheu o Pepe para a equipe. Para a minha equipe. Bruno Fernandes. Rafa. Aqui. Pode ser este. Este aqui vai ser. Não belei, não. Não, não. Não, vou procurar aqui um bom. Ser este. Este aqui vai ser Matuidi do. Vai ser o Pepe. Deixa-me ver aqui. Pode ser este, este aqui. Vai ser André Pinto e o último é e já tá agora. Acontecendo aqui, puto. Vamos já receber mais cartas. Cartas. Bora lá.
Não pode ser, pessoal. Deixem o vosso mega like. Já tive um sininho. Sopa de macaco, sopa de... Alex! Vamos, Sander. O vídeo vai acabar por aqui. Vem, tem que estar... Até o próximo vídeo.